Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer trazendo mais um vídeo para o canal. E o vídeo de hoje é a continuação da série do Em Busca da Arma Dourada. E espero aí que vocês estejam acompanhando. E tudo aí que a gente está fazendo aí é apenas para mostrar aí um pouco da qualidade do jogo que a gente tem aí em mãos, né? Que é uma porcaria, falar a verdade, é uma porcaria. Mas todo mundo aí tem as suas armas douradas, um tem ACR, outros tem outro tipo de arma, MP7, assim por diante. Então eu tô aí com o MW3 aí, pegando esse noob aí que tá parado. O cara cai que nem uma abóbora no chão, né? Então a gente aproveita essas nubadas dos camaradas pra gente tá fazendo aí uns kills em cima dele. Então eu tô aí em busca da arma dourada aí com a PP90, né? Que é uma arma muito boa. Ó, o sniper no saco. Foi assim que funciona. E o carregamento dela, como vocês podem ver, tá um pouco mais rápido, porque eu acabei colocando como é que chama aquele bagulho? Ah, aquela mãozinha sacudida lá, né? Eu não sei falar porque infelizmente meu inglês é uma maravilha. Aí eu morri pelas costas, assim, não vira não, vamos atrás do preju. Então eu coloquei aí carregamento rápido. Eu tava com o Stand Mag, né, para dar um, vamos dizer assim, um realce maior no, nos pentes de bala, e também com o Red Dot, que é essa mirinha aí que tá em cima dela aí. Olha o cara tentando matar o na bazuca, mas não vai conseguir não, filho. Comigo, olha o sniper aqui, vamos matar ele. Então todo mundo aí tava, opa, olha, rapaz, opa, foi um, mais outro aí, ó. Mais um pra casa do chapéu, a gente vai e faz aí, ó. O EV liberado. Olha o bumbi lá, olha o bumbi lá. Ó, ó. Fião, aí, ó. Não vem com graça, não. Olha o sniper, né? Ele tá atirando, não. Ele me viu. Ah, não. Tá atirando lá embaixo. Aí, vamos atrás. Olha, ó. Nas pernas, sempre já liberada. E assim por diante. E é o seguinte: vamos tentar liberar essa arma aí. E a camuflagem dourada, né? Todo mundo tem uma camuflagem dourada. E eu, infelizmente, no MW3 ainda não tenho nenhuma. Aí vocês falam, pô, que noob é você que não tem arma dourada? Eu não tenho arma dourada. Como eu disse no primeiro vídeo, se vocês tiverem uma arma dourada, mandem por Sedex, aí eu passo o endereço que a gente vai estar agradecendo aí. Mas não é fácil aí você conseguir uma arma dourada. Você tem uns objetivos para cumprir, algum tipo de pontuações aí para estar liberando a arma mais rápido. Mas não é muito fácil. Meu irmão, ele tava com o Black Ops, ele já tinha liberado a classe dele lá, já tava tudo dourado, já tinha até de diamante, tinha de tudo lá, já tava liberado tudo. E não sei o que aconteceu, que acabou resetando, né, o sistema dele. Não sei se foi algum problema do servidor ou se alguém deve ter reclamado, mas ele acabou sendo resetado, começou tudo do zero. Mas as partidas dele, algumas estavam lá, outras não. Então aí ficou meio complicado. Então eu não sei o que pode ter acontecido, se foi erro do servidor. Mas ou o bicho é muito foda, né? Porque, meu, todas as armas lá da Machine Guns, eu acho, tudo dourada, então até de diamante, o cara falou, puta, meu, vamos dar um jeito de tirar esse cara. Esse cara é muito fodido, né? Mas é mais ou menos assim que funciona, meu. Se você joga muito bem, a turma reclama, fala que você é hacker, que você é isso, que você é aquilo. Se você não joga merda nenhuma, você é noob e os caras reclamam. Então, eu não sei, é difícil você agradar a galerinha aí. Mas eu quero que se lasque, eu tô jogando pra me divertir e pra mostrar pra vocês um pouco aí da qualidade de jogo que a gente tem. Espero aí que vocês gostem dessa série aí de Em Busca da Arma Dourada. A gente vai estar fazendo um vídeo por semana aí. Ó, o camarada morrendo aqui. Opa. Ah, não, fião. Cadê o cara? Ó, o cara aqui. Opa, matou eu também, fião. Esses caras é forgado, cara. Esses caras, ele chega do nada, aparece, atira. Quando você vai ver, você já tá no chão. E a internet, nossa, que é uma maravilha. Ó, o cara de cima, safado, sem vergonha. Cai pro chão, vagabundo. É mais ou menos isso aí, fião. É, comigo funciona. Ó, vamos matar esse cara aí, joga uma luzinha lá no cara. Opa! Essa luzinha voltou pra nós aqui, já tô indo pro. Onde é que eu tô? A parede aqui, a parede. Parede furada de bala, vamos ver se tem alguém aqui. Ó, o sniper vem dando de louco. Ó, o cara colocando uma bolinha ali. Ó, pegou meu irmão pelas costas. Não, pelas costas não, filha da mãe. Opa, carregou, vamos matar aqui, ó. Ó, ah, Sentrigan de novo, fião. Comigo assim, eu libero 10 Sentrigan por dia. Opa, e agora? Ai, vixe, morri, fui pro saco. Não teve jeito.
Vamos ver aqui, olha o camarada do jeito que ele matou eu. Lógico, eu saí na sacada lá, o cara sacou eu e matou eu. Olha o cara morrendo sozinho aqui, nem sei o que aconteceu, não tem ninguém aqui, mas tudo. Ah, helicóptero, mano. O helicóptero passou, deu uma rajadinha nele e já era, foi pro saco. Então, galera, a gente vai estar liberando isso aí, as armas douradas. Não vou estar prometendo vídeo. Vamos dizer, aquele vídeo que eu faço 50/2 ou 30. Mas os vídeos que eu achar mais impactante, os vídeos que eu achar melhor, eu vou estar upando pra vocês aí, colocando no canal. E vai ser um vídeo por semana, não vai ser um vídeo a cada 2 dias, a cada 3 dias. Hoje é a segunda-feira, né? Então, dia 25/2. Então, o próximo vídeo vai estar sendo upado na próxima segunda-feira, que já, eu creio que já aí já é o mês 3, né? O mês 3, em março. Porque esse mês aqui já vai, o nosso mês de fevereiro é 28 dias, se eu não estou enganado. Então a gente vai estar upando agora só em março o próximo vídeo. Vai ser uma série aí de alguns vídeos, não vou prometer se vai ser tipo 10, 15, 50 ou 100 vídeos, mas vai ser vídeos aí que vou estar colocando no canal. Espero aí que vocês gostem aí dos vídeos. E dê like, favorite o vídeo, se inscrevam principalmente, que a gente tá precisando aí de inscritos aí. E eu vou atingir uma meta aí na hora que eu chegar na base de 500 inscritos, que eu acho que não é fácil pra ninguém. Tem muito trabalho duro, muita, vamos dizer assim, muita coisa que você tem que colocar no canal, muito conteúdo, vamos dizer assim, conteúdo que chame atenção. E isso aí é mais ou menos aí, vamos dizer assim, complicado você tá fazendo o gosto de todo mundo. Tem uns que gostam de Black Ops, tem outros que gostam de Battlefield e assim por diante. Mas o vídeo de hoje é mais a série aí. Se vocês gostaram do vídeo, dê um joinha aí, dê like, se inscrevam, favorite o vídeo. E o Hankook73 aí, meu irmão, fez o último kill, olha só que beleza. E é isso aí, galera. O frag foi bom, espero que vocês gostem. Se inscrevam principalmente. Valeu, Metralha Gamer aí, com mais um vídeo pro canal. Tchau.